Eu matei a minha tia com as minhas próprias mãos, mas ninguém acreditou em mim quando disse que foi um acidente divino. A herança dos meus pais, que devia ser o meu escudo contra o mundo, evaporou-se nas mãos gananciosas dela como vinho tinto derramado num chão de azulejos partidos. E agora, enquanto o corpo dela flutua no Tejo, pergunto-me, a vingança é um veneno que se bebe devagar, ou um fogo que consome tudo, até o vingador? O sol de Lisboa batia impiedoso no meu rosto enquanto eu descia as escadas íngremes do bairro da Alfama, o ar carregado com o cheiro de sardinhas grelhadas e o eco distante de um fado melancólico. Era o verão de 2018, e eu, Ana Sofia, com apenas 22 anos, sentia o peso do mundo nos ombros como se carregasse o próprio Cristo da Capela da Sé. Os meus pais tinham morrido num acidente de carro na autoestrada para o Algarve, há 6 meses, deixando-me sozinha num apartamento minúsculo no Bairro Alto, com uma pilha de dívidas e uma carta de um notário que prometia salvação. A herança, 150 mil euros, o fruto de anos de trabalho árduo do meu pai como pescador no Douro e da minha mãe como costureira em pequenas oficinas do Chiado. Dinheiro suado, guardado em silêncio, para o meu futuro, para a universidade que eu sonhava cursar, para uma vida longe da miséria que eles tanto temiam repetir. Mas o destino, esse cão traiçoeiro que late nas sombras das ruelas portuguesas, tinha outros planos. A minha tia Isabel, irmã mais velha da minha mãe, sempre fora a ovelha negra da família. Cresci ouvindo histórias dela, a mulher que fugira de um casamento arranjado em Trás-os-Montes para Lisboa, onde se reinventara como empresária de salões de beleza falsos, cheia de dívidas e amantes efêmeros. Alta, com cabelos tingidos de um loiro que gritava falsidade e olhos verdes que pareciam lâminas, ela surgia nas festas de família como um furacão, bebendo o nosso vinho e contando anedotas picantes que faziam as tias corarem. A vida é curta, mana, dizia ela à minha mãe, não a gastes em agulhas e linhas. E agora, com a minha mãe debaixo da terra fria do cemitério dos prazeres, Isabel era a guardiã da herança, ou assim o notário me informou, com um suspiro apologético, porque os meus pais, em testamento, a nomearam como executora temporária enquanto eu amadurecia. Eu ri, um riso seco como o pão alentejano esquecido. Amadurecer. Aos 18 anos, quando assinei os papéis, eu era uma miúda que mal sabia assar um bacalhau. Isabel prometeu, vou investir bem, sobrinha. Para ti, para a tua educação. E eu, órfã e tola, acreditei. Os meses passaram num borrão de empregos precários, empregada de mesa no Time Out Market, limpa-vidros em autocarros turísticos, e eu esperava, sonhando com a Faculdade de Letras, onde leria Camões e devoraria os segredos da alma portuguesa. Até que, numa tarde chuvosa de outubro, o notário ligou. Ana, há um problema. O dinheiro. Desapareceu. Desapareceu. Como se fosse fumo de um cigarro aceso na varanda de um café do Rossio. Isabel tinha investido em ações duvidosas, em reformas no seu salão falido em Belém, em viagens a Paris com o amante do momento. Dos 150 mil, restavam 12 mil euros, engolidos por impostos e taxas. Eu corri para o salão dela, o coração martelando como o sino da igreja de São Roque. Encontrei-a atrás do balcão, pintando as unhas de vermelho sangue, a filha dela, a prima Rita, ao lado, uma rapariga de 19 anos com o mesmo loiro falso e um ar de rainha mimada. Tia, o que fizeste? Perguntei, a voz tremendo como folhas de sobreiro ao vento. Ela ergueu os olhos, sem um pingo de remorso. Foi um azar, Ana. O mercado é volúvel, como os homens. Mas olha, a Rita vai entrar na Universidade, Moda, em Lisboa. Precisa de ajuda. Tu és família, podes emprestar o que sobrou. Emprestar? Eu, que mal pagava a renda com turnos noturnos. A fúria subiu-me à garganta como baile. Isso era o meu dinheiro, tia. O dos meus pais. Vocês deviam proteger-me, não roubar-me. Rita riu, um som agudo como vidro partido. Dramática, como a tua mãe. A família partilha, não é? Ou queres ser egoísta que deixa a prima na rua? Naquele momento, algo se partiu em mim. Não era só o dinheiro, era o último fio que me ligava aos meus pais, aos serões em que o meu pai contava histórias do mar e a minha mãe costurava sonhos nas bainhas dos vestidos. Isabel aproximou-se, o perfume dela, um misto de jasmim e mentiras, sufocando-me. Escuta, sobrinha. Paga a propina da Rita, e eu arranjo-te um emprego no salão. Somos sangue do mesmo sangue. Sangue. Sim,
o sangue que ela chupara como uma sanguessuga. Saí dali aos tropeções, as ruas de Lisboa borradas pelas lágrimas. Sentei-me num banco junto ao Tejo, o rio castanho rolando preguiçoso, carregando segredos de séculos. Como podia uma tia, carne da mesma família, trair assim? Em Portugal, onde a família é o porto seguro contra as tormentas da troika e da crise, onde se come à mesa partilhada e se chora nos ombros uns dos outros. Eu pensei nos meus avós, emigrantes no Brasil que voltaram com nada, mas com honra intacta. Isabel não tinha honra, tinha fome, uma fome que devorava tudo. Naquela noite, no meu quarto apertado, com pôsteres desbotados de Amália Rodrigues na parede, jurei vingança. Não uma vingança de faca afiada, isso seria demasiado rápido, demasiado limpo. Não, a minha seria lenta, como o fado que se arrasta na alma, infiltrando-se nas fissuras da mente dela. Eu estudaria as fraquezas dela, o orgulho, o medo da solidão, a dependência da imagem de tia generosa. Começaria por sorrir, por fingir perdão. E depois, golpearia onde doía mais, no coração da família que ela tanto usava como escudo. Os dias seguintes foram uma dança de máscaras. Liguei para Isabel, a voz doce como melão de almeirim. Tia, perdoa-me. Estava zangada, mas a família é tudo. Vou ajudar a Rita. Ela riu, aliviada, convidando-me para jantar no salão, um banquete de petiscos, pastéis de bacalhau, queijos da Serra da Estrela, vinho verde gelado. Rita sorria, ignorante, tagarelando sobre desfiles em Milão. Eu observava, memorizando, as rugas finas ao redor dos olhos de Isabel, o tremor na mão quando falava de dinheiro, o modo como ela olhava para a filha como se fosse uma extensão do seu ego. Comecei pequeno. Paguei a primeira prestação da propina da Rita com os 12.000 restantes, um sacrifício que me deixou sem um cêntimo, forçando-me a dormir no sofá de uma amiga em Moraria. Mas em troca, ganhei acesso, chaves do salão, confidências ao vinho. Isabel contava-me dos credores que batiam à porta, das noites em que chorava sozinha, recordando a mãe que nos criara a todas com mãos calejadas. Eu fiz o que pude, Ana. A vida é dura para mulheres como nós. Eu assentia, os dentes cerrados, pensando, dura para ti, porque a transformaste em veneno. Enquanto isso, inscrevi-me na universidade como ouvinte, aulas gratuitas na Nova de Lisboa, devorando psicologia e literatura noturamente, à luz de uma lâmpada fraca. Li Freud, li Dostoevsky, aprendi que a vingança não é raiva cega, mas uma cirurgia precisa na psique do inimigo. Isabel era narcisista, frágil por baixo da casca, bastava espelhar as inseguranças dela de volta, amplificadas, até que ela se desfizesse. O primeiro golpe veio no Natal. A família reunia-se na casa dos tios em Sintra, sob as luzes piscantes e o cheiro de rabanadas. Eu cheguei com um presente para Rita, um colar de prata, gravado com Futuro Brilhante. Para Isabel, um livro, A Arte da Traição, um ensaio sobre famílias destruídas pela ganância, disfarçado de autoajuda. Ela folheou, os olhos semicerrados. Obrigada, sobrinha. Mas traição. Isso é para os fracos. Eu sorri. Ou para os que sobrevivem. Naquela noite, sussurrei a Rita sobre os rumores, nada concreto, só sementes. A tua mãe parece cansada, prima. Dizem que o salão está a afundar. Rita, invejosa e volúvel como o Atlântico, começou a questionar. Mãe, por que não me contas tudo? Isabel defendeu-se, a voz aguda, é inveja, filha. A Ana sempre foi amarga desde que os pais morreram. As fissuras começaram. O ano novo trouxe chuvas torrenciais a Lisboa, transformando as ruas em rios de lama que engoliam sapatos e esperanças. Eu trabalhava agora no salão de Isabel, emprego familiar, como ela dizia, varrendo cabelos tingidos e ouvindo os lamentos das clientes sobre maridos infiéis e contas impagáveis. Era o meu observatório perfeito, via Isabel maquiar as suas mentiras com batom caro, via-a ignorar as chamadas dos bancos, via-a abraçar Rita com uma possessividade que beirava o sufocante. Tu és o meu tudo, murmurava ela à filha, enquanto eu limpava o espelho, refletindo o vazio nos olhos dela. A minha vida era um fio esticado, aulas à noite, sono roubado em autocarros lotados, refeições de pão com chouriço partilhado com sem-abrigo no terreiro do Paço. Mas o ódio nutria-me, um fogo lento que me impedia de cair. Eu colecionava provas, extratos bancários que Isabel deixava na gaveta, recibos de viagens, imãs de credores.
Fotografava tudo com o telemóvel velho, construindo um dossiê digital que crescia como uma teia de aranha nas sombras do meu quarto. O segundo golpe foi sutil, como o veneno no copo de vinho. Convidei Isabel para um fim de semana de reconciliação, em Cascais, à beira-mar, onde o Atlântico ruge segredos antigos. Aluguei uma casa modesta com o último salário, paredes caiadas, vista para o mar agitado, o cheiro de sal e pinheiros. Vamos curar as feridas da família, disse eu, os olhos baixos, fingindo vulnerabilidade. Ela aceitou, ansiosa por uma pausa das pressões, levando Rita que reclamava do frio úmido. Lá, sob o céu cinzento que se abria em raios de sol fugidios, eu plantei dúvidas. À noite, à volta da lareira crepitante, com copos de ginginha nas mãos, contei histórias dos meus pais, não as verdadeiras, mas versões torcidas. A tua irmã, tia, sempre disse que tu invejavas a estabilidade dela. Que querias o que ela tinha, um marido fiel, uma filha sem dramas. Isabel corou, o vinho avermelhando as bochechas. Mentiras. Eu era aventureira, ela aborrecida. Mas os olhos dela traíam, um brilho de dúvida, de um velho ressentimento que eu avivava como brasas. Rita, entediada com o mar, confidenciou-me no passeio pela praia. A mãe esconde coisas, Ana. Diz que o salão vai expandir, mas eu vejo as faturas. Eu assenti, compassiva. Talvez ela te proteja demasiado. Às vezes, os segredos destroem mais que a verdade. Na manhã seguinte, encontrei o telemóvel de Isabel desbloqueado na mesa do pequeno almoço, pão com manteiga e café forte. Mensagens de um credor, pagamento atrasado. Ação legal iminente. Eu li, memorizei, e deixei uma acidental, apaguei uma, fazendo-a pensar que era falha dela. De volta a Lisboa, o caos instalou-se. Rita confrontou Isabel. Mãe, o que é isto de dívidas? A Ana pagou a minha propina, e tu nem dizes obrigada. Isabel gritou, o salão e quando como uma caverna, ela é uma sanguessuga, como o pai dela. Eu dei-te tudo. Eu assisti de trás do balcão, limpando pincéis de maquilhagem, o coração acelerado com um prazer sombrio. A primeira rachadura na fachada dela, olheiras profundas, mãos trêmulas ao atender clientes. Mas a vingança tem o seu preço. Nas noites solitárias, sonhava com os meus pais, o pai rindo com uma rede de pesca, a mãe cantando fados baixinho enquanto costurava. Acordava suada, questionando, isto era justiça, ou estava a tornar-me no monstro que ela era? Freud diria que era catarse, a liberação do id reprimido. Mas em Portugal, terra de santos e pecadores, eu sentia o peso do pecado na alma, como uma cruz de madeira áspera. Avancei. Inscrevi-me formalmente na universidade, pedindo uma bolsa de estudo para órfãos, ironia cruel, financiada pelo Estado que os meus pais ajudaram a sustentar com impostos. As aulas de psicologia fascinavam-me, aprendi sobre gaslighting, manipulação emocional, o colapso do ego sob pressão. Apliquei na Rita primeiro, mais maleável. Prima, a tua mãe ama-te tanto que esconde as fraquezas. Mas e se ela falhar? Quem te amparará? Plantei o medo de abandono, sutil como o orvalho na relva de Sintra. Rita começou a distanciar-se, menos chamadas, mais saídas com amigos duvidosos de noites lisboetas. Isabel notou, o pânico crescendo como era invasora. O que lhe disseste, Ana? Ela está diferente. Eu encolhi os ombros, inocente, só lhe disse a verdade, tia. A família deve ser honesta. Ela agarrou-me o braço, as unhas cravando como garras. Não te metas, rapariga. Ou vais arrepender-te. O medo dela alimentava o meu. Eu sorria, mas por dentro, o abismo abria-se. Quantas vezes me vi no espelho do salão, os olhos fundos como os de uma santa mártir, perguntando se a dor que causava valia o vazio que me preenchia. A primavera irrompeu em Lisboa com uma fúria de jacarandás roxos, pintando as avenidas como veias pulsantes de um coração ferido. Eu caminhava pela Baixa restaurada, o chão de calçada ondulando sob os pés como memórias instáveis, e sentia o plano ganhar forma. Isabel estava frágil agora, o salão perdia clientes para concorrentes em Chiado, as rugas aprofundavam-se como sulcos de um campo seco no Alentejo. Ela bebia mais, copos de porto escondidos na gaveta, e as confidências fluíam como o rio que separa a verdade da ilusão. Eu aprofundava o dossiê, copiei documentos fiscais do computador dela,
enquanto ela cochilava no sofá de veludo gasto. Descobri desvios não só da herança, mas de fundos da família inteira, dinheiro de casamentos, de heranças antigas, tudo engolido pelo buraco negro da ambição dela. Um e-mail para o amante: preciso de mais, amor. A sobrinha suspeita. Suspeita. Eu sabia. E planeava expor, mas não ainda. A vingança psicológica requer timing, como o toureiro que espera o momento do golpe fatal. Convidei a família para um almoço no meu aniversário, 23 anos, uma data que devia ser de bolo rei e abraços, mas que transformei em armadilha. Aluguei um espaço num tasco em Alfama, paredes forradas de azulejos azuis com cenas de marinheiros e sereias, o ar denso de alho e cominhos. Vieram todos, tios de Loures, primos dispersos, até o avô materno, um velho curvado como uma oliveira centenária, que mal falava desde a morte da filha. Servi pratos tradicionais: cataplana de marisco fumegante, arroz de pato dourado, vinhos do Dão encorpados. Isabel chegou atrasada, maquiagem borrada, Rita ao lado com um vestido curto que gritava rebeldia. Feliz aniversário, sobrinha, disse ela, beijando-me as bochechas com lábios frios. Eu retribuí, o estômago revirando-se. Durante a refeição, levantei um brinde, à família, que nos une mesmo nas tempestades. Os copos tilintaram, mas os meus olhos fixavam Isabel. Então, acidentalmente, deixei cair uma pasta no chão, fotografias ampliadas dos recibos, e-mails impressos, tudo espalhado como confetes de uma festa macabra. O avô pegou num primeiro: o que é isto, Isabel? A sala congelou, o vapor da cataplana subindo como fantasmas. Ela empalideceu, o garfo caindo com um clangor. Isso é falso. A Ana está a vingar-se, ela é louca desde que os pais morreram. Mas os tios murmuravam, os olhos endurecendo como pedra pombalina. Rita chorava: mãe, disseste que era tudo legal. Eu fiquei em silêncio, as lágrimas genuínas escorrendo, não de dor, mas de uma catarse amarga. Eu só queria a verdade, para honrar os meus pais. O caos explodiu, acusações voando como pratos partidos, Isabel gritando defesas que soavam vazias como ecos no aqueduto das águas livres. O avô, voz rouca como cascalho: traíste a sangue, mulher. Como a Judite com o machado. Ela fugiu, tropeçando nas escadas estreitas, deixando para trás um rasto de perfume azedo. Naquela noite, sozinha no tasco vazio, o dono, um homem bondoso com bigode grisalho, ofereceu-me um copo de aguardente. A família é uma navalha de 2 gumes, menina. Corta quem segura. Eu bebi, o fogo descendo pela garganta, e soube que o golpe fora certeiro. Mas o remorso rastejava, via o rosto da minha mãe naqueles azulejos, olhos tristes questionando a filha que se tornara algo sombrio. Isabel não apareceu no salão por dias. Liguei, fingindo preocupação: tia, volta. Somos família. Ela sussurrou, voz partida: tu destruíste tudo, Ana. A Rita odeia-me agora. Ódio. Não, só dúvida, o veneno infiltrado. Rita mudara, saía mais, namorava um rapaz de moto que cheirava a tabaco e perigo, ignorando as chamadas da mãe. Eu avancei na universidade, notas altas em seminários sobre trauma familiar, ironicamente. Uma professora, uma mulher de Setúbal com sotaque salgado, notou o meu brilho febril: estás a escrever sobre vingança, Ana. Cuidado, ela corrompe o vingador. Ri, mas à noite, os sonhos voltavam, Isabel afogando-se no Tejo, eu estendendo a mão, ou empurrando. O verão aproximava-se, quente e pegajoso como um abraço indesejado. Isabel reapareceu, magra, os cabelos sem brilho. Preciso de ajuda, sobrinha. O salão fecha se não pagar os impostos. Eu assenti, generosa: eu ajudo, mas com condições. Transparência total. Ela assinou papéis que eu preparei, acesso total às contas, confissões gravadas em áudio escondido no telemóvel. Agora, o controlo era meu. Mas o poder corroía, sentia-me vazia, como as igrejas barrocas de Lisboa após a missa, ecos de orações não atendidas. A vingança era lógica, sim, ela roubara, eu recuperava. Mas o coração português, terra de saudades, ansiava por paz. Ainda não. O golpe final esperava. O outono varreu Lisboa com ventos do norte,
carregando folhas secas pelas praças como confetes de um carnaval esquecido. O salão de Isabel renascia sob a minha mão, não por piedade, mas por estratégia. Eu gerenciava as contas, cortava despesas supérfluas, atraía clientes com promoções de renovação familiar. Ela observava, olhos estreitos como fendas em portas antigas, murmurando obrigada através de dentes cerrados. Rita, agora distante, estudava em silêncio, o colar que lhe dei pendurado como um talismã de culpa. Eu vivia numa corda bamba, pela manhã, aulas na faculdade onde dissecava mentes como anatomistas em Mafra, à tarde, o salão, onde ouvia os lamentos de mulheres que, como Isabel, mascaravam dores com pó de arroz. À noite, o dossiê crescia, gravações dela admitindo os desvios, eu precisava, Ana. Para a Rita, para mim. Os teus pais não iam querer que sofresses sozinha. Sozinha. Eu era um arquipélago de ilhas isoladas, sem o farol dos pais. O golpe seguinte foi o mais cruel, envolver o amante. Descobriu através das mensagens, um construtor de meia-idade de Oeiras, casado, com uma reputação de canalha em cafés locais. Marquei um encontro casual, num bar em Barro Alto, luzes neon pescando como veias expostas. Conheço a Isabel, disse eu, deslizando uma foto dela com ele no hotel de Cascais. Ele riu, cerveja espumando, e então? Mulheres como ela adoram o risco. Eu sorri, veneno no mel, ela tem dívidas. E segredos. Imagina se a mulher soubesse. Ele empalideceu, o copo tremendo. Dias depois, cortou contacto, mensagens frias, promessas vazias. Isabel descobriu, o colapso veio como uma onda no cais do Sodré, encontrou-me no salão, lágrimas escorrendo pelo rímel, gritando, o que fizeste? Ele era o meu salvador. Eu segurei-a, fingindo consolo, tia, ele usava-te. Como tu me usaste. Ela desabou no chão, soluço-se-quando entre os espelhos, e pela primeira vez, vi a mulher por baixo da máscara, uma rapariga de Trás-os-Montes, fugida de um destino de vacas e noites frias, sonhando com luzes de Lisboa. Eu amava a tua mãe, sussurrou ela. Invejava-a. Ela tinha tudo, marido, filha, paz. O ódio vacilou, um instante de humanidade partilhada. Mas o fogo reavivou, a inveja não justifica roubo. Rita, ao saber, explodiu, tu e a mãe, sempre a brigar como cães por um osso. Eu vou embora, para o Porto, com o namorado. Fugiu numa mochila às costas, deixando Isabel prostrada. A família soube, chamadas de tios, censuras sussurradas, Isabel, tu plantaste isto. Ela isolou-se, o salão fechando portas cedo, o telefone mudo. Eu sentia o triunfo, mas ele era cinzento como o céu de novembro sobre o castelo de São Jorge. Nas aulas, debatia a ética da vingança com colegas, um rapaz de Coimbra argumentava, em Portugal, a honra familiar é sagrada, traí-la é pior que morte. Ele tinha razão. O meu sono fragmentava-se em pesadelos, Isabel de joelhos, implorando, e eu, com as mãos ensanguentadas, não de um assassinato, mas de uma execução lenta da alma dela. Ainda assim, prossegui. Usei o dossiê para negociar com credores, devolvi parte da herança, provei fraudes, ganhei tempo para processar Isabel por desvio. O notário, agora aliado, preparava papéis. É justiça, Ana, disse ele. Justiça. Ou vingança disfarçada de lei, como os inquisidores de outros tempos. Numa noite de tempestade, Isabel apareceu à minha porta, encharcada como uma mendiga no rocio. Perdoa-me, sobrinha. Eu errei. Deixa-me compensar. Ofereci as joias da mãe, um colar de pérolas que a minha avó usara no dia do casamento. Eu aceitei, fechando a porta devagar, o coração dividido como o Tejo em marés altas e baixas. O inverno aproximava-se, prometendo geadas que congelam segredos. O golpe final pairava, inevitável como o fato que termina em lágrima. O inverno de 2019 caiu sobre Lisboa como um manto de ferro, o vento uivando pelas ruelas como almas penadas do terreiro do Paço. O salão reabriu às meias bombras, eu no comando, Isabel uma sombra que varria o chão e atendia chamadas com voz rouca. Rita enviava postais do Porto, estou bem, mãe. Pensa em ti. Mentiras educadas, cortesia portuguesa para disfarçar o abismo. Eu terminava o semestre na universidade com distinção,
um ensaio sobre a psique da traição familiar em Eça de Queiroz, ganhando elogios da professora. Brilhante, Ana. Mas pessoal demais, estás a sangrar nas páginas. Sangrar? Sim, cada palavra era uma veia aberta, o ódio misturado com uma saudade lancinante pelos pais. Eles teriam perdoado. Ouviste em mim o reflexo da resiliência que tanto admiravam. O plano final cristalizava-se numa noite de insônia, o quarto iluminado pelo brilho azul do ecrã. Convocaria a família para uma reunião de reconciliação no cemitério dos prazeres, onde os meus pais jaziam sob lápides simples, gravadas com "em paz", para sempre. Um local simbólico, terra sagrada onde mentiras não medram. Mandaria convites, para curar feridas antigas. Pelo sangue que nos une. Eles vieram, relutantes, o avô apoiado numa bengala de castanho, tios com rosários nas mãos, primos jovens com olhares curiosos. Isabel chegou por último, pálida como cera de vela, um jal negro sobre os ombros como luto antecipado. O ar cheirava a terra úmida e crisântemos murchos, o tejo distante murmurando promessas de esquecimento. Reunimos-nos à volta da campa dos meus pais, o vento agitando as folhas secas. Obrigada por virem, comecei, voz firme como o granito de Sintra. Hoje, honramos os que partiram. Expomos as verdades que os ofenderam. Entreguei cópias do dossiê, páginas finas como hóstias, cheias de números frios e confissões gravadas. O avô leu primeiro, os olhos nublados. Isabel. Como pudeste? Ela caiu de joelhos na terra, as mãos agarrando a lápide como se pudesse invocar os mortos. Eu não queria. Foi o desespero, o medo de ser nada. Soluços rasgavam o silêncio, e pela primeira vez, o ódio meu fraquejou, vi não a ladra, mas a irmã traída pela vida, a mulher que, como eu, lutara contra correntes invisíveis. Os tios murmuravam orações, cruzes traçadas no ar, perdão, Senhor, pela fraqueza da carne. Mas eu não parei. Toquei a gravação no telemóvel, a voz dela ecoando, os teus pais não iam querer que sofresses sozinha. O grupo ofegou, traição confirmada. Rita, que viera de surpresa, gritou, mãe. Tu roubaste a Ana. Isabel estendeu as mãos, filha, perdoa. Eu fiz por ti. Mas Rita recuou, olhos duros, não. Fizeste por ti. O colapso foi total. Isabel desmaiou, o corpo mole contra a campa, e chamámos uma ambulância que o levou pelas ruas como um lamento fúnebre. No hospital de São José, os médicos diagnosticaram exaustão nervosa, borda do abismo, disseram. Eu visitei-a na enfermaria branca, cheiro de desinfetante misturado com flores de um vaso solitário. Porquê, Ana? Perguntou ela, voz fraca como fio de água. Eu podia ter ajudado de verdade. Porque a dor que causaste não se cura com palavras, respondi, sentando-me ao lado da cama. Mas talvez agora entendas. Saí dali com o peito oco, o triunfo azedo na língua como azeite virgem engolido puro. Dias depois, o processo legal avançou, Isabel confessou, devolveu o que restava, o salão vendido para pagar dívidas. Rita mudou-se para o sul, cortando laços. A família fragmentou-se, convites para jantar cessando como chuva em estio. Eu formei-me, um diploma na mão que valia mais que ouro roubado. Mas a vitória era uma concha vazia. Nas noites lisboetas, caminhava pelo Tejo, o rio refletindo luzes tremulosentes, e chorava pelos pais, pela tia que destruíra, e pela parte de mim que morrera no processo. A vingança curara a ferida? Ou apenas a transformar em cicatriz eterna? A primavera de 2020 trouxe o confinamento, Lisboa uma cidade fantasma com ruas vazias e o Tejo correndo solitário, como veias sem sangue. Eu trabalhava remotamente na universidade, corrigindo ensaios de alunos invisíveis, o apartamento um casulo de livros e memórias. Isabel saíra do hospital para uma clínica em Sintra, recuperação, diziam os tios por telefone, vozes cautelosas como passos em gelo fino. Ela pede perdão, Ana. Vê-la. Eu recusei, mas o destino, caprichoso como o fado, conspirou. Uma carta chegou, envelope amarelado como pergaminho antigo, caligrafia trêmula, sobrinha, o fim aproxima-se. Vem, antes que o mar me leve. O mar. Isabel odiava o mar, dizia que ele engolia segredos como o pai dela, afogado em pescas no Nazaré.
Fui, o coração um tambor surdo. A clínica era um palácio decrépito, paredes cobertas de era e ecos de risos passados. Encontrei-a no jardim, numa cadeira de rodas, os cabelos grisalhos agora, o rosto uma máscara de ossos e remorsos. Ana, sussurrou, estendendo a mão magra. Senta. É tempo de verdades finais. Ouvi, o sol filtrando através de folhas como confissões relutantes. Ela contou tudo, a inveja da juventude da irmã, o marido que abatera em noites de vinho azedo, a filha nascida de um erro que amara ferozmente. Roubei porque temia a pobreza que nos moldou. Os teus pais. Eles eram luz. Eu, sombra. Lágrimas escorriam, sulcando rugas como rios secos. Perdoa-me, se puderes. Não por mim, mas pela tua alma. O perdão. Em Portugal, terra de reconciliações à mesa de Natal, ele é um vinho envelhecido, amargo mas necessário. Eu peguei na mão dela, sentindo o pulso fraco como asas de borboleta. Perdoo, tia. Mas a dor fica. Ela sorriu, fraco, é o preço da vida. Agora, vive por eles, e por nós. Saí dali transformada, o peso aliviado como névoa matinal no Douro. Meses depois, Isabel morreu, um coração cansado, murmuravam os médicos. O funeral foi simples, no mesmo cemitério, chuva fina benzendo o caixão como lágrimas divinas. Rita voltou, abraçando-me pela primeira vez sem ódio. Obrigada, prima. Por expor a verdade. Eu reconstruí um emprego na faculdade, ensinando psicologia a mentes jovens, alertando para as sombras da ganância. O dinheiro recuperado financiou uma viagem ao Algarve, onde mergulhei no mar que os meus pais amavam, ondas lavando cicatrizes. A vingança fora um fogo que purificara, deixando cinzas de onde brotava algo novo, não paz perfeita, mas uma serenidade dura como um sobreiro. Às vezes, em noites de lua cheia sobre Lisboa, ouço o fado no ar e penso, a família é uma navalha, sim, mas também uma âncora. Traímo-nos, magoamo-nos, mas no fim, o sangue chama o sangue. E eu, Ana Sofia, sobrevivente de tormentas, ergo o copo ao Tejo, à vida, com todas as suas traições e redemptions.